Boa tarde a todos. Bem-vindos ao evento No Coração das Palavras, integrado no âmbito das comemorações do Dia Mundial da Poesia, organizado pela Câmara Municipal de Angra do Heroísmo, à qual eu agradeço o convite, e iremos fazer uma viagem poética pelos Açores, 9 ilhas, 9 poetas, 9 poemas. Eu sou Luís Costa e apresento semanalmente no Rádio Clube de Angra o Poemário, que é um programa dedicado aos poetas açorianos, e hoje vou estar aqui acompanhado pelo grande e talentoso Viorel Taranu. Espero que tenham uma ótima viagem na nossa companhia. Vamos então dar início à viagem na Ilha do Corvo, com o poema Meu Aniversário, de Palmira Jorge. Inverno rigoroso, manhã escura e fria, manhã tempestuosa, rugia o vendaval. Soprava rijamente o vento, o mar bramia, as rochas açoitando, varrendo o areal. Em luta os elementos, de negro o céu forrado cuspia contra a terra gelados aguaceiros. A rubra goela abrindo mostrava incendiado o seio de onde partiam descargas e morteiros. Do mar, flocos de espuma de longe arremessados batiam nas vidraças que o vento sacudia. Ruídos do oceano, da chuva nos telhados,
da inferne trovoada do norte que gemia. Foi ao som deste concerto que nasci, foi à luz desta tormenta que a luz vi. E desta forma chegamos à Ilha das Flores. Trago Alfredo Luiz, um poeta que emigrou com 19 anos para os Estados Unidos da América e tornou-se o primeiro imigrante português a conquistar a atenção dos leitores americanos. Lá era conhecido por Alfred Lewis. Trago o poema À Noitinha. O sol cerrou a porta. De pouco a pouco, o silêncio cobre aldeia e campos. Deus, como sempre, acende os astros, grandes e pequenos, e padeja carvão para acender a lua. Com o seu bordão de cedro, Ticorvelo sai com passos certos sobre as pedras lisas que o vão levar ao templo para tocar o sino e chamar o povo em oração noturna ao pastor santo que nos vê e guia. Um vapor branco com bandeiras de mastro a mastro desliza-se no mar, perto da praia, de rumo contra as nuvens espelhadas em baixo, lá sobre a linha do pego. Sobre uma parede, balanceando as pernas, um rapaz toca uma gaita americana. Um grilo curioso começa e para a toada do costume com que saúda a chegada da noite. E o cheiro de comida? Bonito assado ou bolos no forno e um caldo de agrião soletram ceia para a gente nos sentarmos à mesa da cozinha. Mais tarde,
sob uma colcha tecida na terra e um lençol crespo de linho, iremos escutar passos lá fora da gente de outro mundo perdido, a chorar na solidão das horas, até que o sono bata à porta e entre.
chegámos já ao Grupo Central. Estamos na Ilha do Faial. José Sebag foi um dos melhores jornalistas da rádio portuguesa. Trago o poema O Poeta Tossindo. O poeta, como um galo, saudou a arma branca da manhã, tossindo. É do tabaco, mas continua a fumar por todo o dia. Absorve-o agora a higiene dentária ao pé da janela. Fora, espia-o o mar e a sombra sempre inédita de um barco. O poeta finge um riso enfático ao espelho para ver os dentes. Ai, perdida brancura, estou tão velho. É talvez do tabaco. Ao molhar a fatigada curva do pescoço, arqueia-se numa postura dromedária. Que os diabos, só pelioso. E olha para os lados do cais com uma grande e imigrante inspiração incendiária. Mas para lá das flores magras da varanda, nem mar, nem barco, nem nada lhe aumenta a metáfora necessária. Natural do Pico, criado em São Jorge e residente na cidade de Angra do Heroísmo, foi militar, poeta, declamador, pintor e improvisador. Para alguns dispensa apresentações, eu falo do Hernani Candeias, que tinha uma forma muito apaixonada de recitar os seus poemas, e eu
ainda assisti a alguns dos seus recitais de poesia. Era um homem de abril, um homem da liberdade, e faleceu a 24 de abril de 2015. O poema chama-se Contemplação. Como que pintado e adormecido sobre as águas, deitado ao sol, o gigantesco dinossauro esmorecido de peito arfando como um fole. Bela a fera, tarde se levanta, move-se pelas lagoas e beleza das fajãs. De pálpebras semicerradas, ainda encanta pelo nevoeiro adentro das manhãs. O astro-rei, seu maior aliado, aquece e vai dourando o dorso forte. Segreda-lhe de longe que é amado e que resistirá pelo tempo e à morte. Mas a lua, que o namora do céu pelas noites quentes dos verões, diz-lhe que a tristeza do espesso véu que o cobre desperta a ira de outros dragões. E o dinossauro, que se escorrega pelas encostas e espreita pelos rochedos abruptos do sonho, não ouve apaixonado e vira-lhe as costas com aquele ar impassível e esgar enfadonho. Sussurra-lhe pela estrada prateada da lua, sobre as águas pertença do dragão, que a ilha toda não é minha nem tua, é apenas o sonho a que deu o coração. Lacerda, pela pauta, ergueu o sonho pelo mundo. Leandro Silva compôs o sonho cantante da ilha. Páginas imortais do sonho até ao fundo, de um profundo fundo pasmado de maravilha.
Vamos para a Ilha de São Jorge, a Ilha das Famosas Espécies. Vamos ler o poema Outono, do padre e poeta Fernando Leonardo Lemos. Cresci e corri como um louco e rasguei as minhas vestes nos sorrisos largos e rubros do orbe deserto. E agora, visto farrapos de que não é meu, entristeço como um dia de inverno em que o sol está de luto. É o outono que chega. O dia está cinzento, a chuva parou, mas nos pátios desertos já há poças de água com papéis a nadar. A neblina penetrou a cidade e as janelas de cortinas cerradas e vidros úmidos manifestam a tristeza das salas sem candeeiro. Considero-te feliz, cá um amigo, coxo, mudo e envergonhado que atravessas pensativo as ruas sem ninguém. És uma sombra e não vês senão sombras. Eu também estou farto das coisas e dos homens até à raiz dos cabelos. Ruínas. Quero ruínas e rir-me no meio delas como um louco em manicômio. Pegar do amor e fumá-lo em cachimbos de ilusão e fazer do ódio piugas de nylon para calçar todos os dias de manhã. Árvores esqueléticas e um presente sem folhas e ruas tapetadas de ruge e batom para me dar passagem quando eu for ao meu encontro. Basta. O relógio está prestes a bater as 22 e eu vejo que hoje não faço a digestão das minhas sopas de leite. Vou sentar-me na praça à espera que o sol nasça, que se descerrem as janelas e eu veja através delas os candeeiros acesos, a minha veste verdadeira. A mesa está posta. A sala recendendo o perfume das núpcias desejadas.
graciosa, Manuel Jorge Lobão, professor e poeta. Sinto na pele o frio. Sinto na pele o frio do mar revolto e busco aquele que correu livre nas ruas desta vila. Por mais que vagueie, não me encontro. Cresci alimentado de saudades de alguém que, sendo eu no passar do meu tempo, foi morrendo. Não encontro em nenhum lado aquele que sonhava ser sonhado. Os musgos do tempo permitem-me apenas a capacidade do deslumbramento. Cai-me uma gota de chuva na palma da mão, sinto-a e vejo-a deslizar na ponta dos meus dedos. E sorrio ao ver aquele pequeno espelho de água, o sorriso de alguém que já fui eu. Ok, chegamos aqui à Ilha Terceira. Falta depois mais 2 ilhas. E trago hoje para a Ilha Terceira o Marcolino Candeias, que trazia sempre como pano de fundo para os seus poemas os Açores. E ele escrevia muito sobre a vida, a família, sobre as ilhas e o mundo em que viveu. Rota da Ítica. Mas se tenho de partir, que de novo eu parta. É talvez bem melhor do que ficarem meus pés no cais chumbados em argola
meus olhos no horizonte ao sonho a velejar. Que eu parta e assuma o risco de partir, fender a bruma sobre este coração cerrada, colher num beijador espinhos perfumados, partir e não saber em que angra fundear, largar amarras, ir decifrando quantos portulanos na vida houver a decifrar. E se no fim faltar o cais para a chegada, o mar, também a terra, onde morar. Chegamos a São Miguel, com Jacinto Soares da Albergaria, os dias indefinidos. Como se fechou a luz no meu quarto se a janela acende uma vidraça no meu cérebro? Os dias indefinidos rompem-se no tempo de quando eu parto. As horas rolam-me nos meus nervos e é triste ouvir-me no silêncio de quando fico. Minutos longos concebidos na penumbra, onde o vento inerte se estende na mágoa de uma estátua. Como se eu gritasse o desespero inatingível em que morre uma flor.
Senhores passageiros desta viagem poética, estamos já a chegar ao fim, estamos a chegar a outro destino, estamos a chegar à Ilha de Santa Maria. Quero agradecer a vossa presença aqui. Há um ano estava eu a festejar o Dia Mundial da Poesia, atrás de uma secretária a recitar online, e é tão bom ver as caras assim, frente a frente, é ótimo. Mais uma vez quero agradecer à Câmara Municipal de Angra do Heroísmo o convite, e vamos então chegar à Vila do Porto, o poeta natural da Vila do Porto, Ilha de Santa Maria, Fernando Monteiro. À velocidade do amor. Montei minhas asas brancas e corri para ti à velocidade do amor. Fugias louca, rubra, informe, mais célere ainda, mas num amplexo parido na fúria do meu desejo. Absorvi teu corpo espuma, desapareceste de meus braços, teu cheiro, teu som, teu eco se desfez no horizonte em pó, em vento, em nada. Derrotado, inerte e só, regressei ao tempo zero para nova arrancada. Muito boa tarde.